Raha, spirit of fealty, awaited the Bergsons somewhere in Berahat. Next point, take the warriors there. Um segundinho, galera, a tela aqui tá meio... Aí, agora pronto, agora tá bom pra mim. Vejamos, vamos voltar aqui pra casa, vamos ver aqui se temos um zoom pigrente pra dar. Esqueci se eu já olhei isso. Oficina. Calma aí que o mouse tá meio doido aqui que eu tô me arrumando. Merda. Ok, fica aí, caralho. Aí ficou, eu acho. Tá, por enquanto tá bom. O depois. Se der merda, deu. Bom, ok, esse aqui é o meu dinheiro, eu não tenho grana pra nada. Ok, beleza, então vambora. Aqui. Carro na rua, meu Deus. Ok, essa é a nossa dungeon nova, Barahult. Pelo que eu entendi, são três deuses, né, ou quatro. Então vão ser as três ou quatro dungeons. Ó, liberou a garotinha. Vamos tentar usar a Lucy pra ver qual é. E nem vi o golpe dela. É, vamos ver no jogo. Contraptions that bring misery and infinite obscurity lay scattered. A public exhibition to all those who cross the King of Thieves. Lucy não pode disparar enquanto se move. Enquanto ela dispara fixada em um ponto, seus ataques tornam mais rápidos e fagulhas auxiliares começam a emergir de seus ataques. Algumas das habilidades da Lucy consomem mana. Ela se regenera ao longo do tempo. Ok. Estranho. Meu Deus. Não dá pra atacar andando. Ok. Faz mais alguma coisa, minha filha? Não, né? Beleza. Já vi que vai ser uma merda jogar com ela, viu? Ok. E agora? Como é que fica? Cadê o invisível? Cria um tornado que arrasta e causa dano aos inimigos de Lucy. Beleza, por 8 segundos uma barreira mágica aparecerá ao seu redor e absorve o próximo dano que ela recebe. Ok, isso aqui é bom. Contagem de Orbe 1. Contagem de orbe é quantas proteção ela tem, é isso? Se foi interessante, mas vamos começar com essa daqui. Vamos ver. Demora um pouquinho para usar. Opa! Pode usar vários. Legal. Ok. O único ruim é ficar parando ela. Ciclones orbitam ao redor de Lucy. Cobertura espinhosa, graça divina, inflige dano aos inimigos ao entrar em contato. Ok, boa. Quando me baterem, vão levar dano agora de volta. Vamos indo. Por enquanto tá ok. Apesar que eu ainda não fiz nada, mas tá ok. Opa, eu posso encostar agora nos jarros. Boa, melhor ainda. Agora nós estamos conversando, meu amigo. Pera, agora não estamos mais não. Ih, não gostei dessa modificação não. Não gostei dessa modificação não. Tem como eu tirar? Não, né? Putz.
única forma é gastar o tornado e jogar isso fora. Merda, mano, por quê? Por que essa modificação fez isso? Que bosta. Eu não tenho controle do tornado, mas... nunca mais eu pego isso. Ah, qual é? Eu vou morrer por causa dessa palhaçada aí que eu peguei. Putz. Cara, esses poderes deviam melhorar minhas magias e não piorar. Ai. Qual é a lógica, mano, de fazer essa bagaça? Ai. Talvez mais pra frente isso fique bom. Talvez apareça alguma magia que melhore o uso disso, mas vai saber, né? Eu tô no início, eu quero ter coisa agora pro início. Ai, ai. Bem, no início em termo, né? É, o único jeito é passar por eles assim, ó. Sair andando no meio deles e ligar o foda-se. Ai, ai, ai. Cara, vamos levar eles pra cá pros espinhos. Ih, não deu não. Volta pros espinhos. Não volta não. Merda. Já foi, já. Não tem muito o que fazer por causa desse poder que eu peguei, mano. Vamos tentar de novo. Linda felt a deep sorrow. She saw that her tree, the tree her father had planted the day she was born, had withered and died. Though when she looked upon her grandma, her sadness lessened. Margaret was always a glimmer of light in the darkest of hours. Tô falando aqui sozinho, tô falando sozinho, mano. Eu sou uma anta. Beleza, vamos lá. É, no próximo é 2. Cadê? Como é que funciona esses orb? É só eu esperar, né? Aí vai vir o escudo. Alô? É isso mesmo, então. Quanto mais ponto eu botar nele, mais escudo eu ganho. Ah. É, o tornado é bom pra manter o bicho longe, só que eu tenho que saber usar, né? Ok. Cara, é uma merda de usar ela. Parece que ela foi feita mais pra modo multiplayer. Com alguém protegendo e tal. Falando nisso, esse jogo tem modo multiplayer. Que foi que... ah, tá. É o poder ali. Esporadita. Não.
Eita porra, o que que é isso? É oficial, mano, dá pra usar ela assim não. Caralho, cara, que lugar doido. Talvez até desse eu levar ela pros mapas anteriores e dar uma upada nela, mas deixa quietinho por enquanto. Their minds traveled back to Jovial, the celebration day all those years back in Berahot. The day they had met and their hearts played the same song. The day their eyes started to see nothing but each other. It was love that had sustained the Bergsons through thick and thin. Falando sozinho de novo, meu Deus. Desculpa, galera, se teve dois cortes repentinos no vídeo é porque eu tava falando sozinho, sem ligar o microfone. Então, parabéns para mim. É complicado, eu fico, começo a ficar resfriado, tempo frio, essas coisas assim, eu fico desligadão, mano. Essas coisas assim, tempo frio, essas coisas assim, caralho, que coisa, né? É o inverno aqui no Rio de Janeiro, mano. Já chegou e eu não sabia. Posso bater nessas máquinas com o Kevin. Vai ser problemático. Tá falando que no próximo episódio a gente deve levar aquela maga lá pro mapa inicial. Vai te dar uma testada. Pô, parabéns, minha vida. O que foi isso, mano? Esqueci como é que joga, não acredito. An answer cannot be expected to a question unasked. Nonetheless, the anticipation was exacting its price on Ben's soul. He wondered whether he should journey to Terra Lava, to Sheila, a hard decision that had now become even harder at
after all the years he had spent inebriated. Dessa vez eu lembrei de ligar o mic. Mano, eu tô muito ruim. Pera aí, eu tô muito distraído. Vamos lá, de novo. Respira fundo. Eita, que bugou. Vocês que estão vendo esse episódio hoje, ou estão me xingando muito, ou estão rindo. Um dos dois, mano. Porque é complicado, viu? A situação aqui. Meu Deus. Vamos lá, vou prestar mais atenção. E lembrar que o botão, vamos ver. O Shift é o que mesmo? Ah, invisível. Ok. E ele tem 30 segundos, que eu acabei de ver agora de novo. Putz. Beleza. Vamos lá. Esse bicho aqui, eu tenho que pegar um sozinho pra ver como é que ele funciona, mano. Ó. Não, legal que ele consegue mirar o bagulho em mim. Ele vai andando de forma que aquilo ali bate em mim. Essa é a única forma que ele dá dano? É. Ok. Ok. Chance de remissão, machado de contra-ataque. Ok, isso aqui é bom. Muito bom. Vambora. Ah, merda, levei. Tem que ter cuidado. Isso aí. Nem sei o que isso faz. Vou descobrir já já. Matei? Matei. Digo, matei antes dela me bater? Acho que sim. Como é que era? Shift. Não! Merda. Ctrl. Não. Alt. Como é que vê o help? C. Meu Deus. Ah, que besteira. Oh, caramba, eu achei que isso era... Nossa. Bem, isso é um bicho, mas... Eu bati na arma do bicho achando que era o bicho. Ferrou. Não tô vendo o mago, vai ter que ser isso aqui mesmo. E quanto isso aqui? Isso aqui... Ah, armadilha. Mano, esse lugar é muito estranho. Tô morrendo de novo. É muito bicho novo. O mapa tava vivo ainda, mano. Eu jurava que eu tinha matado ele. What? Ok. Eu tenho 3 pontos. Dá pra eu pegar um desses aqui, mais um lá em cima e agora. É, vou botar o manto das sombras, mano. Que aí dura mais tempo? Não, o tempo de espera é menor, ok. Ó, o próximo vai ser 20 segundos, ok. Isso aqui, uma faca para todos. Os familiares ganham as runas das habilidades do Kevin. Isso aqui é que eu não tô entendendo. Mas vou descobrir já já. Causando dano massivo quando surgir das sombras, ok. Isso é bom. Aumenta mais 4% a chance de skip, isso é bom pra caramba, mano. Ó, oh, muito, muito legal, né? Ó, oh, recebeu um golpe fatal, Kevin veste o manto das sombras, 3 minutos de tempo de espera. Ah. Ele entra sozinho nas trevas. Hum.
muito bom. Kevin aparece quando os familiares são atingidos por um inimigo feroz. Ok, esse aqui. Acerto crítico. Tá, já vi então como é que dá pra melhorar ele. Eu vou botar aqui. Eu vou botar aqui, nesse daqui. Que é de sobrevivência, beleza. Vamos lá. Ele bate em área ao redor dele. Isso, de nada. Que isso tá me puxando? Me deu dano. Opa! Mano, o que aconteceu? Isso aqui me dá dano, mano. Eu achei que só puxava só. Merda. Eu sempre faço isso. Caralho, mano. É muita coisa nova pra tu ficar de olho. Meu Deus. Aquele negócio ali acho que era uma armadilha, velho. Caramba. Essa dungeon nova tá complicada, hein? Mas pelo menos agora eu sei o que, que eu tenho que dar upgrade. Isso aqui. Subir isso aqui o máximo que eu puder. Já que eu tô usando bastante o Kevin. A cabeça do João é a mesma, bem como no dia da cerimônia das uvas. And yet another letter, this time more intimate. All Ben wanted to hear. Something, anything. Akron Sheila. He made no requests and made no mention of past events. Once again, he considered going to Terra Lava if no reply was forthcoming. Ó. Espero que a Lucy não coloque fogo em mim. Ela vai botar com você quando você começar a roncar, minha filha. Primeiro ronco que você der já era. Que é isso? Nossa, eu pensei que era um bicho parecido. Aqui não parece? As patas, pata, o corpo e o rosto aqui, os olhinhos. Caralho, que doideira. Cara, deixa eu clicar nessa porra aqui pra ver. Eu sei que você quer uma flor, mas deixa eu clicar. É, não aconteceu nada. Por enquanto. Vamos lá de novo! Eu sou insistente! Vamos usar o Kevin de novo. Se não der agora, a gente usa os outros dois ali na próxima. Cara, eu nem vi se o Kevin tá com problema. Com o negócio de cansado. Mano, eu tô no andar 1 ainda.
Vou chamar esse episódio aí de armadilhas de deserto. Nem sei que nome eu vou botar nesse daqui, meu amigo. Armadilhas no deserto. Sand swept across the land, scraping against the stone of a monument built not from devotion, but blood and sweat. Atop it stood Anairaha, with the lost ruler Bushra waiting. Ó, armadilhas no deserto, não fica legal, não. Um deserto de felicidades. Os nomes do meu vídeo, vocês devem perceber que passa por um processo bem criativo, onde apenas nomes seletos são selecionados. Nomes de grande porte, e que tem tudo a ver com o vídeo. Ah! Vem não. Calma. Pula pra um lado, pula pro outro. Opa, isso aqui não é bicho, não, acho. Mano, que porra de pilé é aquele, mano? Cara, deixa eu tentar bater nesse pilé, eu já vi que tem um bicho aqui. Ó. Ah. Vai vendo. Não pode ficar parado, não, cara. Filhão. Ok, achei a saída. Não! Ok, agora eu sei que aqui explode. Mas demora pra explodir, como é que eu não reparei aquilo quando eu tava lutando? Ah, tinha muito bicho na hora. Eu não devo ter enxergado. Quando eu vi, já tava explodindo. Merda, quase. Morre. Eu quero. Ok, né? Cara, eu acho que eu vou guardar pra botar aqui. Tá, vai. Vamos ver o quão massivo é esse dano massivo. Dará uma parte da sua vida. Cura uma parte da sua saúde de vez em quando. Nossa. Dará é foda. É, deu um dano ali. Vou morrer. Não tô vendo curar nada. Nossa, o bicho me caçou, mano. Tem que bater pra resetar o tempo. Oh, nice. Nem vi quanto saiu, mas beleza. Adicione item no Codex. Adicionado no Codex. Cara, o que o meu R faz, mano? O que o meu R faz? Meu Deus. Hã? Putz, eu não posso ser atingido. Meu Deus, sai. Ai. Nossa! Ah, não acredito, mano! Esse bichinho! Really? Ah!
Sometimes, just as you're getting ready to leave, someone arrives and you stay for them forever. Sheila's ring drew Ben's attention. The same ring that Sheila had always said belonged to her firstborn. This man was their son? Ben could not stop staring into Joey's eyes, the eyes that he had gotten from Sheila. When Joey informed his father of the many years since his mother's passing, Ben's heart felt cold. In that single moment, with the single gulp he drank, the memory of all the years with her passed through his mind. Regret became his companion then. It was not the warmth of the drink, but his son's touch that brought him out of the coldness within. Sheila was dead, but their son was here. And this was the future. A future they had to build now, together. Joey was ready to fight alongside the other Bergsons to clear a road to that future.